Olá! O Carnaval está chegando e é um dos temas do programa de hoje. Em Porto Alegre, a programação cultural prossegue com música, teatro, cinema e artes visuais, além da literatura. Entre as atrações do Porto Verão Alegre está a comédia Papael e o Ataque dos Clones. O senhor não gostaria de trabalhar com um gênio? Ah, sim, eu gostaria! O senhor conhece algum? Essa, ela partiu de uma provocação do meu colega de palco, que é o Herão Dalmolin, que queria fazer um espetáculo, uma comédia, somente nós dois em cena. Então, a partir disso, eu fui pesquisar alguns assuntos, e o que mais ficou interessante foi o tema da clonagem, que é um tema que até hoje está em moda, essa coisa das células-tronco e tal, essa discussão toda. Então, a partir dessa provocação e da gente encontrar um assunto, foi desenvolvido um roteiro, e esse roteiro tem um cientista, no caso, que sou eu, em cena, e que tenta clonar um colono ingênuo, que é o Papael, e tentar fazer com isso, clonando o Papael, fazendo algumas pesquisas em cima desse assunto, né? Só que nunca sai como o cientista pretende a clonagem. Ele vai clonar uma ovelha, sai um gaudério, e por aí avança a história. Só que ao mesmo tempo que serve para o Heron mostrar os personagens, tantos que ele faz, o cientista também começa a mostrar vários aspectos da clonagem, e nisso há um questionamento sobre esse tema da clonagem, né? Como é que tu fizeste? Como é que tu saíste? Não te cagaste? E o papel? Ah, não precisaste? A minha base de teatro, tenho dois diretores que eu sou bem forte, assim, eu tenho uma corrente forte, assim, que eu carrego, que é a Nair D'Agostino e o Nelson Magalhães, né? Nair D'Agostino, trabalho de ator, e o Nelson Magalhães exatamente nessa questão do teatro jornalístico, que eu e o Heron, a gente faz há muito tempo isso, né? Estamos juntos desde 92 fazendo teatro, já há mais de 20 anos, e a gente sempre adapta à realidade. Por exemplo, de ontem para hoje teve um jogador, o Cabrito, que ficou em toda a mídia aí dizendo que o Grêmio ia contratar o tal Cabrito. Só que esse Cabrito, na verdade, foi alguém tuitou e não era verdade, né? Não tem esse jogador nenhum, então saiu em vários veículos. Isso hoje foi, como se diz na imprensa, uma barriga. E nós temos uma cena do jogador de futebol aqui que vai ser o Cabrito. Entende? Já vai entrar hoje, não tem nas cenas, nos espetáculos anteriores, não tem esse cabrito. Então a gente sempre adapta, busca temas da realidade, dentro da política, dentro do esporte, dentro do que tiver mais em destaque. Que bonito esse trabalho de vocês, vocês são um jornalista? Exato. Isso é bonito, credo, eu queria ter um emprego assim colocado, com salário, com tudo. Queria saber quais são as notícias de hoje, então, que vão estar aqui no palco. Ah, eu não sei, eu vim ali, na verdade isso vai acontecendo, ele me pegou aqui para experimento, que ele disse. E me dá uns trecos, me salta uma veia na testa e não lembro mais o que acontece. Eu meio que desmaio. E o pessoal diz que é engraçado. Então, eu, na verdade, eu não sei porque eu desmaio. O que que ocorre ali? Até hoje não me contou o que que houve. São só algumas experiências que, na verdade, nós usávamos laser antigamente para transformar as pessoas em clones. Só que a gente viu que o laser, a pessoa morria em poucas horas. Então, agora a gente está com uma técnica mais moderna que não é tão invasiva assim, em relação à pele, que é o LED. É isso. Com o LED, a pessoa demora 1-2 dias para morrer. Então, LED. Com LED, é muito mais tranquilo. Tá certo. Eu gosto do púrpura também. LED e púrpura. LED e púrpura, ok. Olha, companheiro, nós estamos muito preocupados com o desenrolar dos acontecimentos, não é? E esta peça, esta comédia cultural também está inserida no contexto da nossa preocupação. Portanto, venha discutir, venha participar, não é? Para que nós possamos espraiar o conceito de cidadania. Venham assistir Papael e o Ataque dos Clones, não é? É, do teatro para a música, e quem dá as dicas, as suas dicas, é o jornalista Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura. Tudo bem, Paulo? Hoje para falar tudo de bem. Uma caixa de CDs. Para falar de uma caixa. Hoje eu resolvi extrapolar, né? Em vez de falar de um disco, eu vou falar de 8. A gente então, só tem 4 minutos, aqui. Paulo. Vamos lá. 4 minutos. Está aqui, ó. 8 discos. É uma caixa do Grupo Paulista Pau Brasil. Vamos situar um pouco a história. No final dos anos 70 e começo dos anos 80, São Paulo estava fervendo culturalmente. A Rico Barnabé, T. Espíndola, Grupo Rumo e o Grupo Pau Brasil, que surgiu nessa época, 82, por aí, liderado pelo baixista Rodolfo Streuter, e que começou a gravar seus discos e vem lançando seu trabalho através desses 30 anos. Pois agora, para comemorar exatamente esses 30 anos, o Grupo Pau Brasil conseguiu reunir todos os seus discos nessa caixa aí, que a gente mostrou aqui, e inclusive discos que estavam completamente fora de catálogo, como o primeiro disco do grupo, de 83, né? Reuniu todos esses nessa caixa e acabou de lançar, junto com um livrinho que conta, ó,
a história do grupo aqui, ó, fotos, etc e tal. E ainda de quebra, tem um DVD do grupo ao vivo. Quer dizer, tem muita coisa para curtir nesse trabalho. Por esse grupo passaram músicos como o baterista gaúcho Nenê, que está radicado em São Paulo, tem o Roberto Sion, tem o Nelson Aires, tem o Paulo Bellinati, e esse grupo Pau Brasil vem desde 83 fazendo um trabalho muito consistente na busca de uma música instrumental com sotaque brasileiro, misturando frevos, maracatus, sambas, etc., a linguagem improvisada do jazz. Vale a pena conferir. E hoje à noite, no Sessão Jazz, a gente vai mostrar um pouquinho de cada um desses discos. Quem quiser, quem estiver interessado em adquirir a caixa ou, pelo menos, saber informações, tá aí na tela, ó, www.grupopaubrasil.com é o site do grupo, onde você pode saber informações sobre esse grupo Pau Brasil e adquirir essa caixa. Quem não conhece o grupo pode ouvir hoje à noite no Sessão Jazz, na nossa quarta temática. A gente vai rodar um pouquinho de cada disco para vocês terem uma ideia ampla do que foi e do que está sendo o trabalho do grupo, que acabou de lançar, no ano passado, lançou um disco chamado Vila Lobos Superstar. Eles fazem adaptações jazzísticas para as composições do Vila Lobos. Um disco maravilhoso, que não está na caixa. Então... A caixa se chama... Caixote Brasil, Caixote, né? Caixote Pau Brasil. Junta os 8 discos que o grupo lançou de 1983, de 82 até 2012, né? Então, é um panorama muito interessante da música instrumental brasileira a partir da década de 80 até agora e as mudanças que essa música foi adquirindo através dos tempos. Vale a pena conferir. Um grupo maravilhoso e... música de altíssima qualidade. Sessão Jazz, Rádio FM Cultura 107,7, sempre de segunda a sexta, das 8 às 10 da noite, com o grande Paulo Moreira. Obrigado, Paulo. Muito obrigado. Até a semana que vem. Ah, Paulo, olha só, estudantes de jornalismo do Rio Grande do Sul já podem inscrever seus trabalhos para a 21ª edição do Prêmio Unirádio, promovido pela FM Cultura 107,7. As categorias desse ano são rádio documentário, rádio revista, rádio reportagem e radiofonização de textos literários. Ainda o troféu especial Unirádio Detran, que contempla trabalhos sobre trânsito seguro. As inscrições podem ser feitas pelo site da FM Cultura. Veja agora outras dicas na agenda de hoje. Eu tô apaixonado. E quem é a Felizarda? A Casa de Cultura Mário Quintana promove hoje a Mostra de Vídeo Independente. Serão exibidos 4 títulos do cineasta gaúcho Maciel Brum, que é o homenageado da edição. O evento começa às 18h30 da tarde e a entrada é franca. Um simples sorriso faz o seu dia ficar mais bonito. Ele ficou esquecido porque não tinha ninguém que gravasse as músicas dele. A mostra Encontro do Público com o Cinema Brasileiro, promovida pelo Cine Santander Cultural, exibe o filme Espia Só, com direção de Saturnino Rocha. A produção tem como protagonista o maestro Otávio Dutra, um dos precursores do chorinho no Brasil. O longa pode ser visto até amanhã, com sessões às 15h e às 19h. A Valsa Celina foi um sucesso estrondoso. Ela vendeu, na década de 10, 40 mil cópias, o que seria equivalente hoje a 500 mil de cópias. Por favor, não me leve a mal, mas eu não... Dentro da programação do Porto Verão Alegre, está em cartaz até domingo a peça Goela Abaixo ou Por Que Tu Não Bebes, com direção de Marcelo Adams. Na trama, um mestre cervejeiro tenta embriagar seu empregado para conseguir informações para o regime comunista. O espetáculo é exibido sempre às 21h da noite. É por princípios! Por princípios eu não posso me comprometer com... Carnaval 2013. Hoje é dia de conhecer os temas das escolas de samba que se apresentam no grupo de acesso do Carnaval de Porto Alegre. O desfile vai ter transmissão ao vivo pela TVE na segunda-feira, dia 11 de fevereiro. E nós começamos com Acadêmicos da Orgia. Vamos embora!
vai sacudir, levanta a poeira. A Nação Verde e Branco comemora seus 53 anos de avenida com um tema dedicado à religiosidade afro-brasileira. Epaobabá, acadêmicos reverenciam um homem de luz, um homem de axé. Salve Pai Cleon de Oxalá. Segundo a escola, desfilar no grupo de acesso, a realeza vai contar a trajetória dos negros no Brasil. Nos braços da mimosa! Alô, realeza! O enredo tem como título África, um legado muito além da escravidão, e apresenta a história negra desde o século XV no continente africano até a chegada no Brasil. O folclore, os anseios, as ambições e as grandes personalidades negras. Sou um legado muito além da escravidão. Oh, mãe África, olha por nós de geração em geração. Oh, mãe África, sou um legado muito além da escravidão. Vamos embora! Oh, mãe África, olha por nós de geração em geração. Nós vamos a um breve intervalo e no próximo bloco prosseguimos falando de carnaval. Tem mais temas das escolas do Grupo de Acesso. Uma reportagem dos barracões do Grupo Especial e uma exposição sobre carnaval em uma estação da Transurb. Nós já voltamos. Lembrando que na segunda e terça-feira da semana que vem, o Estação Cultura apresenta dois musicais especiais com as cantoras Nani Medeiros e Gisele De Sante. E você confere hoje um trechinho desses programas e começamos com Gisele De Sante. Para recolher a roupa, somente ler algumas folhas de Bukowski. Quem você não respeita? Você é a pura e cristalina das pessoas e essa mancha do pecado que engole. Você não me preta. No que requer os laços, você não estreita. Que me toma os braços, você não se sujeita. Eu fui eleita a te querer, me aceita, enfeita o meu cabelo com teus dedos. O Estação Cultura prossegue com as notícias do Carnaval 2013. Nós estamos apresentando os temas das escolas que concorrem ao título do Grupo de Acesso do Desfile de Porto Alegre. Agora é a vez de conhecer o tema da Copacabana. Alô, bom Jesus! Minha comunidade! Com o título Alô Harmonia, Carlos Medina, a voz que encantou o universo do samba, o enredo da Copacabana faz uma homenagem ao famoso intérprete de samba que faleceu no ano passado. A bom Jesus é a comunidade, é a alegria, é alto astral. Eu sou Copacabana, sou a Amazônia deste carnaval. A bom Jesus é a comunidade. Confira agora o tema da União da Tinga. Quarta escola a desfilar pelo Grupo Especial. A União da Tinga apresenta um enredo sobre a energia dos ventos. Faz a festa! Hoje eu quero ver arquibancada balançar e delirar. O meu pavão, a alegria está no ar, deixando o vento te levar. Hoje eu quero ver, hoje eu quero ver arquibancada balançar e delirar. O meu pavão, a alegria está no ar, deixando o vento tira. Embarquei, embarquei. E amanhã você vai conhecer aqui na Estação Cultura os enredos de mais três escolas do Grupo de Acesso. Escolas Filhos da Candinha, Unidos do Capão e Apito de Ouro. E os desfiles das escolas de samba do Grupo Especial de Porto Alegre acontecem nas noites de sexta e sábado, com os preparativos já
nos retoques finais, vamos ver agora o trabalho nos barracões do Porto Seco, a produção e reportagem e da equipe do programa Encontros do Samba. Faz barulho aí, chegou o império, eu quero ver segurar, agora é sério, meu surdo ecoando, homenagear, Carvalho e Pífero na festa popular. Faz barulho aí. Eu estou aqui no barracão do Império da Zona Norte, conversando com o presidente Urso. Presidente Urso, fala pra gente aí como é que foi a preparação e essa última semana, como é que está sendo para o Carnaval 2013. Uma das grandes surpresas do Império para esse ano eu tenho dito que tem sido a nossa comissão de frente, que vem trazendo a simbologia da escola, os leões, isso sempre emociona nós imperianos, e está lindíssima a comissão de frente. Alô, embaixadores! Já estou aqui no barracão da Embaixadores do Ritmo com o presidente Girozinho. Presidente, faltando uma semana para o Carnaval, pode dizer que está tudo pronto? Olha, eu posso dizer que sim. A gente teve o ano inteiro para trabalhar, a escola se preparou, né? dentro das possibilidades, das dificuldades, né? Que são inerentes a todas as entidades, mas a gente procura fazer o nosso trabalho, o nosso compromisso assumido com a nossa comunidade e também com o espetáculo do Carnaval. Tudo prontinho, quais os preparativos ainda para o desfile de 2013? Essa semana é aquela correria, assim, modo de dizer, né? Mas a gente está com o cronograma em cima, que a nossa, minha montagem de carnaval é um pouco diferente. Esse ano não vai ter muito aquela coisa de brilho, muita pedrinha em alegoria, em si só em fantasia. A parte de alegoria vai ser mais cênica, como se fosse um grande teatro mesmo, sendo apresentado na avenida. E é muita pintura de arte, encenação, coreografias. E algumas surpresas que vocês irão assistir no dia 8 de fevereiro. Alô, acadêmicos! Essa alegria! Nós estamos aqui ao pé da Nossa Senhora dos Anjos, nos abençoando para que a gente realmente possa concluir da melhor forma. Mas está bem encaminhado, a gente está feliz com o trabalho. Né, com os resultados e detalhes sempre acontecem, né? A gente querer aprimorar e chega na última semana, a gente, por que que eu não fiz assim, vou mudar alguma coisa, mas a gente está feliz já com o resultado, com a harmonia, com a sensação das pessoas quando eu entro aqui. Bora, Restinga! Tinga, teu povo te ama! Tinga, teu povo te ama, te aclama, essa é a tua história, tens a chama da vitória. A Restinga está apresentando um pouco da história das superações humanas, né? Desde a era clássica até os dias atuais, entendeu? E a gente está passando por vários exemplos de resistência, de sucesso, né? Porque exemplos tem muito, tanto na arte como no esporte, e superação de vida, isso vai por aí afora. Alô, imperadores! É de arrepiar! Eu vou delirar, pintar o rosto em devoção, de vermelho e branco, que fascinação, bate na palma da mão. Agora aqui no barracão do Imperadores do Samba, a vice-campeã do Carnaval, Silvio. Para conseguir o título, tudo prontinho nessa última semana? Estamos fazendo os últimos retoques e a limpeza do barracão, mas já o carnaval já está pronto. A gente está preparando um grande show, um grande teatro em movimento, que eu acho que é o carnaval, né? Que a gente aposta sempre. E agora estamos finalizando para chegar lá dentro e concluir, né? Porque preparar no barracão é uma coisa, então fazer o desfile é um pouquinho mais complicado, né? Isso tudo tem que acontecer lá dentro, mas a gente vai conseguir, com certeza. Imperatriz Dona Leopoldina! A gente espera fazer um belíssimo carnaval, né? E graças a Deus aqui está 95% pronto, né? Estamos na parte de fechamento dos carros, né? E na parte de acabamento também. Esse ano, assim, a escola vai desfilar, é a primeira a desfilar sexta-feira, né? Para nós é um desafio que a gente sempre foi a terceira, a quarta, né? Mas sempre primeira, ótimo, né?
O desafio tá armado, né? Eu acho que vai ser um grande acontecimento. O pessoal vai, o público vai assistir coisas bonitas, né? E algumas inovações que eu vou deixar para depois vocês verem. Alô, meu Bambas da Algia! Nessa última semana que antecede o nosso desfile, o Bamba está 90%, não vou dizer 99%, mas 90% pronto. E a nação azulbranca pode esperar um grande desfile, um desfile de superação de Bambas da Orgia. E é uma gestosa, valente guerreira, é ouro, é prata, brasão em madeira, com todo respeito é minha paixão. Os usuários do metrô de Porto Alegre já estão entrando em clima de carnaval. Uma exposição de fotografias relembra os últimos 4 anos de desfile das escolas de samba. Vamos embora! Amante da festa de Momo, o fotógrafo Marcos Pereira acompanha os desfiles desde 1981. Na exposição Carnaval, Cores, Caras e Emoções, ele mostra registros dos últimos 4 anos em Porto Alegre, Canoas, Sapucaia do Sul e São Leopoldo. Já é uma característica nossa nesse período trazer um pouco mais de alegria e entrar no clima, né? Como foi organizada essa exposição aqui? Vocês contaram com colaboradores, além do fotógrafo? O fotógrafo, ele se inscreveu porque nós aceitamos inscrições via e-mail e sempre convidamos para uma agenda, uma reunião. Então o Marcos nos procurou, nós montamos o conceito da exposição juntamente com ele e nossa equipe interna de publicidade montou os painéis, né? Marcos convidou Lucena e o Elias para fazerem alguns textos e é esse trabalho bonito que está aí que a gente conseguiu fazer. A exposição conta com textos sobre a história do carnaval, em parceria com o comunicador Elias Costa e o coordenador das manifestações populares da Secretaria Municipal de Cultura de Porto Alegre, Joaquim Lucena. A gente escolhe, por ser um assunto global, um assunto abrangente, um assunto que possa interessar esse público heterogêneo que a gente recebe diariamente. Já tivemos aqui exposições sobre o balonismo de Torres, sobre lindos prédios de Porto Alegre. Enfim, a gente acaba fazendo uma agenda cultural com assuntos diversos. Envia presságio nos jornais e nas rádios. E para finalizar o programa de hoje, nós separamos um trecho do especial do Estação Cultura com a cantora Nani Medeiros, que vai ao ar na próxima terça-feira de carnaval. Tchau e até a próxima edição. Neguinho na estrada, upa, pra lá e pra cá, vixe, que coisa mais linda. Upa, neguinho começando a andar, upa, neguinho na estrada, upa, pra lá e pra cá, vixe, que coisa mais linda. Upa, neguinho começando a andar, começando a andar, começando a andar, e já começa a apanhar. Cresce, neguinho. Cresce, me ensina a cantar. Eu venho de tanta desgraça, mas muito eu te posso ensinar. Mas muito eu te posso ensinar. Capoeira, posso ensinar. Siquicira, posso tirar. Valentia, posso emprestar. Liberdade, só posso esperar. Maraca, tri, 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 pataca. Maraca, tri, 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 pataca. Maraca, tri, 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 pataca. Upa, neguinho na estrada, upa, pra lá e pra cá, vixe, que coisa mais linda. Upa, neguinho começando a andar, upa, neguinho na estrada, upa, pra lá e pra cá, vixe, que coisa mais linda. Upa, neguinho começando a andar, começando a andar, começando a andar, e já começa a apanhar.